pica estava na dúvida se tu estavas a acelerar para vir cá para a frente para nos filmar ou estavas mesmo a curtir. Não, depois aqui... Eu ia a puxar atrás de ti, mas depois pensei, pá, vou abrandar um bocado, que o pessoal também todo ficou para trás. Pá, vim um bocado a filmar. Vim um bocado a filmar, depois soltei a franga. Soltei a franga, mas estava ali na dúvida. Esta estrada é brutal. E aquele asfalto ali atrás é mesmo daqueles bons. Temos que ir lá abaixo outra vez e voltar para trás. Nesta estrada é muito. Para gozar a coisa que tu tinhas passado aqui? Pá, já não passo aqui há anos, porque eu vou sempre por baixo, lá está. Vou sempre ver o mar, mas né? para passar por aqui. Para acelerar esta estrada é maravilhosa. E aquela parte onde eu vi aquele mar é a melhor parte para acelerar, que tem aqueles ganchos assim mesmo a 90 graus. E mal que eu tinha um carro atrás de mim, perdi ali de meio dos erros, não tão bons, eu só a dizer que é daqui à minha frente. Estão fixos.